Olá, amigos! Hoje eu estou aqui no bairro Jamaica. Olha, gente, eu estou aqui a 100 metros do mar, 100 metros aqui nesse lugar paradisíaco. Tem até um barco ali. Estamos bem pertinho da praia. Gente, hoje eu quero apresentar para vocês um imóvel. Eu acredito que vocês vão gostar muito. Olha só, é praticamente pé na areia, tá? É um imóvel que é bem pertinho da praia. Se você procura uma casa próximo ao mar, então eu acredito que a sua casa seja essa aqui. Uma casa bem legal. Eu sinceramente gostei demais desse imóvel e acredito que muita gente vai gostar também. Uma casa bem feita, bem acabada. Olha só, vamos entrando aqui comigo, vou te mostrar. Ó, sinceramente a parte que eu mais gostei foi essa aqui, ó, jardim. E essa aqui também, ó, coisa mais linda. Gostei aqui do jardim, gente. Olha que legal, uma casa realmente top. Olha que espaço bonito. Eu gosto da natureza demais. Você que gosta de natureza, você vai amar morar nesse lugar, ó. Os coqueiros. Temos aqui várias plantas, várias flores. Temos um paisagismo aqui realmente muito lindo, ó. Parece uma casinha de boneca, né, de princesa. Olha, gente, a casa é muito boa. Nós temos aqui 300 metros quadrados de terreno. Essa casa fica próximo ao centro, fica 10 minutos do centro. Esse imóvel, a praia já falei, né? Já falei também. Fica próximo a vários pontos turísticos aqui da cidade de Itanhaém. Realmente essa casa é uma coisinha linda mesmo, ó. Câmera, uma casa bem bonita. Olha o beija-flor ali, ó. Que bonito. Estão vendo aí, gente? Viu, né? Olha só, a gente tem aqui logo na entrada uma churrasqueira, que é o espaço gourmet, tá? É coberto, bem legal, ó. Espaço gourmet coberto. Essa casa aqui, gente, ela não foi feita para vender, tá? Ela foi feita para morar mesmo. O construtor, o proprietário desse imóvel, ele fez ela para ele, para morar. Então, por isso você vê esse capricho aqui, ó. Você vê esses detalhes que talvez você não vai ver em muitas casas, tá bom? Aqui nós temos essa área coberta, que é um espaço bem agradável. Tem uma mesa aqui, você pode, né, jantar, almoçar, participar do churrasco aqui. Aqui a gente tem um lavabo na parte externa, tá? Deixa eu ver se está aberto aqui para você ver o lavabo. Ó, tem um lavabo aqui na parte externa. Olha só, gente, trabalho com pedras aqui, que bonito que ficou. Bem legal. Uma casa climatizada também, ar-condicionado, né? Gostei demais. Olha essa área, que show. Olha só, gente, daqui para lá. Que espaço. Olha que vista que você vai ter. Você sentado aqui nesse banquinho, ó. Vou sentar no banquinho aqui, tá? Ó, você sentado aqui, olha a vista que você vai ter da sua casa. Que legal. É uma, realmente é um colírio, né, pros olhos. Bem legal mesmo. Vamos entrar lá, eu vou mostrar para vocês. Esse imóvel tem 3 dormitórios. Gente, aqui a gente já encontra, logo entrando aqui no imóvel, ó, uma sala de jantar e uma sala de estar de TV aqui, né? Bem legal. Um espaço bom, ó, gostei. Ventilador de teto. Um ambiente bem harmonioso, sabe? Gostei do ambiente dessa casa aqui, ó. Aqui à direita nós temos a cozinha, num espaço bom também, ó. Também gostei da cozinha, tá, gente? Gente, vamos ali fora. Eu quero mostrar para vocês também. Aqui fora tem uma área aqui na parte de trás, que vai ser coberta aqui ainda, tá? É a área de serviço. Ali em cima é a entrada pro sótão, né? Você pode andar em pé ali em cima, ali de pé, né? Naquele sótão lá, porque o telhado é bem alto, tá bom? Bem jeitoso esse ambiente aqui, bem aconchegante. Acredito que você vai passar momentos agradáveis aqui com a sua família. Como eu disse, ó, casa para família, tá, gente? Não foi feita para vender, mas agora o proprietário pretende vender. Então, você pode ser o próximo morador desse imóvel. Olha só, banheiro legal, tá? Com box, com tudo certinho. Nós temos aqui o primeiro dormitório, que na verdade é uma suíte, tá? Primeiro dormitório climatizado. Vamos lá olhar o banheiro da suíte? Vem comigo, eu vou mostrar para vocês o banheiro da suíte. Um banheiro também que segue o mesmo padrão. Deixa eu acender a luz aqui. Olha só, um banheiro bom também, um espaço bom, tá? Um tamanho legal. Com pia aqui em granito, com box no banheiro. Banheiro bem legal. Agora nós vamos conhecer o outro dormitório,
que aqui é o lado também. Já te mostrei a primeira suíte, tá? Agora eu vou te mostrar o primeiro dormitório. Olha que grande aqui, gente. Eu acho legal essas casas já construídas há mais tempo, que os dormitórios são grandes. As casas novas, geralmente, os construtores eles fazem mais ou menos num tamanho padrão e acaba fazendo com um dormitório não tão grande, né? Mas essa aqui é um dormitório bem legal, um dormitório grande. Nós temos aqui aproximadamente uns 95 metros quadrados construídos, tá? Quase chegando a 100 metros quadrados. Olha o tamanho desse aqui também, ó. Olha os passarinhos cantando, ó. Estão ouvindo? Que lindo! Tô ouvindo aqui o barulhinho ali daquela fonte. Olha a vista que você tem daqui. Muito bom esse imóvel. Gente, você que procura um imóvel na praia, um imóvel de boa qualidade, um imóvel pertinho do mar, um imóvel bem acabado, um imóvel bem construído, olha, o seu imóvel é esse, tá bom? Seu imóvel é esse. Esse imóvel pode ser seu por apenas 450 mil reais. 450 mil reais é o valor desse imóvel. E eu posso te dizer, o imóvel oferece muito mais do que está sendo cobrado por ele, viu? Porque só a paz que você tem aqui, só esse espaço já vale. Não tem dinheiro que pague, viu, gente? Porque realmente é um espaço muito agradável, muito aconchegante. Aproveita, gente, você que está me assistindo pelo YouTube, inscreva-se no meu canal e curte a minha página no Facebook. Faça um comentário, dá um joinha, um like, né? E todas as vezes que eu postar um imóvel novo aqui no canal, você vai receber a notificação de primeira mão e vai ficar sabendo de todo o meu trabalho aqui, tá bom? Se você quiser também, eu posso fazer uma simulação de financiamento para você. Liga para mim, agenda uma visita aqui comigo e vem conhecer o imóvel pessoalmente, ou então liga para mim, eu vou fazer uma simulação para você de financiamento. E você vai ficar sabendo o valor das parcelas, vai ficar sabendo também o valor da entrada, vai ficar sabendo em quantas vezes você pode financiar esse imóvel. Será um prazer atender você, tanto pelo WhatsApp como pessoalmente, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Gente, um abraço a todos. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.